en verdad sosteniendo collega di finanza completamente cui ponenzionan e pondono anche la tresi di lanti mi chiedo toch aggregar posso essere una discussione hobby fondamentale se non stuma per esempio nel 1985-86 ora l'ago si supporta ningun dia governo di Reino o governo di Holanda a propone ningun aiuto na Aruba Aruba governo di Aruba messa sali fuori di crisi qui. Nel 2008, per esempio, nella crisi mondiale, nel momento in cui después, Aruba sua economia cae con 5%, in nessun momento Holanda propone per aiutare Aruba di Gensaki. Aruba, suo governo, poi di supervisione del Parlamento di Aruba, messa sali fuori di crisi qui. Nel 2009, ora fallero se supporta con quasi 5% di Aruba sua economia a Caiafo. In nessun momento Holanda ha proposto di aiutare Aruba finanziariamente né tecnicamente per salire fuori dal problema qui. E mi scorso, non si può mira nel 2012. Ah, Holanda ha preoccupato, in nessun momento Holanda ha proposto di aiutare Aruba a salire fuori dal retorno grande che tem. Na fin di dia, il paese Aruba, via suo parlamento e suo governo, tem proprio governazione. E também, essa aqui está um assunto interno de Aruba, que está bom estipulado na nossa Constituição e também no nosso Estatuto, conta ainda com o que está assunto interno de um país. Lá me disse que o Parlamento tem uma eleição, o Parlamento é o candidato que é voto, é autoridade para governar o país aqui. Na fin di dia, che autoridade non ti cosi buon uso di je, e non ti vuole juzgar, non ti vuole responsabilizzare na mes na pueblo. Nota se aftei te son kutin kubai election, nota un antenar kuta cidadin da ha kutin kubai election, kuta vuole juzgar di e manejo kutin na Aruba. Si vuole tomar nota di effetto nam, por ejemplo, kut se aftei ta vada tina korsau kuset Martin. E ora vou mirar a ver que é bom essa aqui assim que o Corsão, no fim de dia, é político, não, é governante, não, está a ordem de buscar para acionar, tomar, dor de antenar, não, fora de Den Haag. Então, eu sei, não sei, que é inaceptável para Aruba. Aruba tem sua própria governação e nós temos, essa aqui é um assunto eterno, eu quero, mas está claro para tudo, que a discussão aqui é uma discussão fundamental. De maneira, colega Bissa, colega Ruskin, que para 4 anos, tomando uma caída de economia de 5%, o governo de Aruba, o gabinete Mike Eman 1, a enfocar riba e bambisa e economia que cai para nos salvar aqui e guantar aqui back. Tomando a conta a situação socioeconômica, a inversão não começará a tomar lugar de nossa escola, de nossa infraestrutura, enfim. A ver com a economia a rebound, fora negativo de 5%, ano passado estava positivo 3,9% e ano aqui pronóstico está 2,7% e maneira que também refeite, mesmo com os custos da posta indicar que está aqui porta entre 2,5% para 3%, está dando uma indicação que o manejo atrás e agora aqui é de 2 fases também, que ainda não se rescatar nossa economia, agora tem uma plataforma um pouco mais sólido para carga e agora é diferente paquete não, de manejo que nós estamos com ele. Para trazer back nas finanças públicas na ordem de sentido para cumprir com os parâmetros que estão reconhecidos internacionalmente. E o colega Eroskin atrai dia e noite para pôr um paquete mundo que ainda acorta riba nosso pressuposto com mais de 100 milhões de florins. Nunca tem história de país Aruba visto e a pôr isso aqui realisticamente riba papel agora discutir, debater dentro do parlamento representante do povo, a aceitar isso aqui, a aprovar que a grande maioria do parlamento não está clara para executar isso aqui e acaba não só começar a executar. O primeiro ponto que você vai mirar, por exemplo, do rapporto de CFT, já estava tomando lugar, acaba.